de ser brasileiro? Você é DJ. Como é que você sabe? Você tava dançando de olho fechado? Tava de olho fechado, mas tava te vendo. Tá o quê? Passeando em Amsterdã? Vim conhecer, dar uma volta. Se acalma. Você chegar assim no aeroporto vai dar bandeira. Eu não tô sendo honesto com você, não. Dá uma olhada na mochila do garoto. Tu ficou lá por causa de uma mulher, não foi isso? Valeu a pena a mulher? Você ficou 4 anos na cadeia. Minha mãe ia todos os dias lá, voltava louca. Eu não sei onde ele anda. Eu não sei com quem ele anda. Isso aí também não tem nada a ver. Você conheceu meus amigos e eu fiz merda do mesmo jeito. Não deixa nunca você na mão. Você, meu irmão. Você. Vacilão, tá vendo? Toda vacilão. Te amo. Fernando, eu queria te falar uma coisa. A primeira vez que eu te vi não foi lá na festa. Eu tenho essa impressão que te conheço de algum lugar. Onde é que foi? É pouco, hein? Atenção! Polícia Federal! Vão na caverna! Ninguém se mexe! Você mentiu pra mim esse tempo todo, Nando? A gente é o que a gente sente. Eu fiz essa porra pra te ajudar a te pagar a dívida do teu pai, rapaz. Olímpio, onde é que você pensa que você vai? Eu vou encher minha cara no baixo, eu posso? Eu quero estar perto de você. Até o final. Isso que você tá procurando? Eu não sei o que eu tô procurando.